Bom dia. Aí ainda tem aquelas fantasias para alugar, tem? Ótimo. Eu vou precisar de 7 de bandidos. Mande também 2 de policial. Tá, obrigado. Agora essa série sai. Crise de desmatamento atinge o mundo e produção de papel cai drasticamente. Papel vem se tornando cada vez mais caro e preço de mercado cresce sem parar. Supermercados não vendem mais papel e acionistas estão comprando um rolo por mais de 100 dólares. É oficial. Crise de papel afunda a economia e papel passa a valer mais do que ouro. Vem, minha tchutchuca. Vem aqui pro seu tigrão. Desconsidera aí essa última cena. Bom, gente, como vocês viram aí, né? O papel agora é a moeda mais valiosa do mundo. Mas eu vou ler um plano perfeito. E o sucesso desse plano só depende de vocês. Lá nos cafundó do Judas, no interiorzinho de Caraúbas, eu descobri a maior mina de ouro do planeta. E lá tem um sítiozinho com dois velhinhos, seu Antônio e Dona Irene. Acreditem, eles têm o maior arsenal de papel do planeta. Senhores, senhoras, naquela casa tem papel. Ô, gente, e esse topo nunca limpou o burico, não? Aí é que tá, minha bichinha. Você acha que no tempo dos seus avós ele limpava o butico com folha dupla face, é? Não, minha filha, era folha de cajueiro, urtiga, até com pedra eles limpava. Eca! É porque, criatura, hoje você tá limpando com água, mas daqui a pouco até a água acaba, viu? Eca, professor, lá em casa eu lavo é com água pra não assar o olho do bichinho. Eu também lavo com água, professor, mas é com água quente. O meu eu passo é areia. É a milanesa? Eu até a urtiga já passei, mas fiquei todo me coçando. Lá em casa eu limpo com a calcinha de mãe, pra não ter o perigo. Silêncio! Silêncio! Isso não vem ao caso agora. O que importa aqui é como entraremos naquela casa pra pegar todo o papel. Vocês topam ou não topam? Sim! Agora, né? Então pronto. Aqui ninguém vai saber o nome de ninguém. Eu pensei em nome de cidade para cada um de vocês. Você, por exemplo, você vai se chamar Viçosa. Viçosa eu? Que história é essa, professor? Eu, hein? Vou passar a Viçosa mesmo, eu já vi o Instagram dela, rapaz. Olha, você me respeite, meu Deus. Ei. Silêncio. Você vai se chamar Salvador. Ah, rapaz, é impossível. Até aqui, baiano se lasca. Aí a polícia chega, vai primeiro na casa de quem? Na casa de quem vai a polícia? Do baiano. Isso não é justo não, professor. Aí é demais. Vocês duas. Sim, professor. Juazeiro e Petrolina. Juazeiro. Petrolina. Todas as duas eu acho uma coisa linda, viu? Eu amo Juazeiro. E eu adoro essa Petrolina, na moral, mãe. Juazeiro, Petrolina. Beleza? Tudo tranquilo? Você vai ser cabrobró. Conhece, viu? Esse povo é arrocheira mesmo, viu, velho? Você aqui, ó. Ai, professor, eu fico toda nervosa, assim. Passo sim. Passo sim, professor, com todo prazer, mas agora diga meu nome. Ô, Flor de Lis, Flor de Jasmim Manga, Passo Fundo é uma cidade que fica no Triângulo do Veadeiro, lá no sul do país. Sim, é. Arrasou, professor. Achei você inteligente, tudo lindo. Tá bom, Passo Fundo. Tá bom. Vamos manter o foco. Professor.
Ah, faltou você. Você... Muito fácil. Você vai ser Mossoró. Professor, já tô cagando aqui, é? Calma, gente. Estão me subestimando, é? Eu pensei em tudo. Olha só o que eu tenho aqui, ó. Porém, só tem um papel para todos vocês. Mas calma, que eu vou ensinar como economizar. Primeiro, vocês tiram uma folhinha de papel. Vocês dobram o papel ao meio. Depois, dobra ao meio mais uma vez. Aqui você tora um pedacinho. Esse pedaço pode se livrar dele. Depois de terminar o serviço, você enfia o dedinho, aí ó, limpou, pronto. Professor, e o que ficou na unha? Muito simples. Eca! Nojeira da miséria, mas... Professor, aí o senhor vai mandar a gente entrar lá, sem nada pra se defender, só com a cara e coragem, né? Vai ter que ter uma bate-puxa lá. Claro que não, né, minha gente? Eu pensei no que há de mais de bom e mais moderno no mercado. Olha aqui as armas de vocês. Rapaz, eu nunca vi uma dessa. Isso é raridade. Você não vai ser aqui não, professor. É daí que vai, professor? Passa o fundo. Menino assim com carinho, professor, toda hora. Essa é a sua. Oi, professor. Ei, professor. Claro que não, meu filho. Eu também pensei em você. Ainda bem, pelo amor de Jesus Cristo. Você não mata mosquito, né? Não, se no outro lado tiver um funguelinho igual, você dá certo também, viu? Chegou a hora do tudo ou nada. Vão, mas vão confiantes. Eu vou estar aqui orientando vocês, ensinando e executando o plano junto com vocês. Com tanto papel que tem na casa desses veinhos, a nossa sorte vai mudar. Nós vamos ficar ricos. Ricos! E aí, galera gostosa que acompanha esse canal, gostaram aí da estreia? Gostou, minha senhora? Eu adorei, gente. Vamos assistir pra vocês verem como tá daqui, ó. Deixa o like aí, galerinha. A galera tava me perguntando, que é? E aí, Maria dos Punhos vai acabar no canal? Não, vou explicar agora como vai funcionar esse canal. O canal, a partir de agora, tem 3 vídeos por semana. Segunda, quarta e sexta. Como serão esses vídeos? Segunda e quarta, a história lá de Maria dos Punhos e suas sobrinhas. E na sexta-feira, episódio novo das nossas séries, que a gente tá chamando carinhosamente de Nordestflix. Então, já deixa aí separado no seu subconsciente. Segunda-feira e quarta-feira, vídeos de Maria dos Punhos, as sobrinhas e Jurema e todo mundo. Sexta-feira... capítulo e episódio novo da série, tá bom? Gente, Maria dos Punhos e Jurema não pode acabar. Não vai nunca. Tem que continuar. Então continue aí e não esqueça de estar sempre mandando os nossos vídeos para os seus amigos em grupo de WhatsApp, no seu Instagram. Um cheiro do dentão. Um beijo, gente. E acompanha a gente.